Beleza, por favor, podem colocar. Boa noite, Lucas, Gabriele. Boa noite a todas e a todos. Isso, Alex, obrigado por você escrever aí seu nome, para não ter erro aí do nickname, né? Confundi. Então, vou pedir. Boa noite, Sidney. Boa noite, Patrícia. Pedi permissão aqui para Boa noite. compartilhar minha tela. Por favor, quem está chegando, não esqueça de escrever boa noite lá no chat para registrar a presença, por favor. Boa noite, Bianca. Por favor, escreva lá. Boa noite. Para registrar sua presença. Então, desculpem, né? A gente não conseguiu terminar ontem, então a gente começa a aula para terminar que eu falei, né? Da flora, e agora a gente vai falar rapidamente da fauna urbana, né? Ela é uma fauna, né? Da mesma forma que eu falei da questão da vegetação ontem. É a fauna que pode ter espécies nativas que foram, né, se adaptaram à condição de. Boa noite, Matheus. Por favor, escreva lá boa noite no chat para registrar a presença, tá bom? Então, a gente tem espécies nativas e espécies exóticas que, né, foram introduzidas, e as nativas aquelas que se adaptavam. Peguei essas três fotos, né, que são três espécies, né, pelo menos em São Paulo, que a gente avista muito, né, da avifauna. A gente fala de avifauna, a gente se refere à fauna composta pelas aves, né? Então, não, o sapé-laranjeira e o vitiligo são aves muito fáceis, né, de serem observadas. E são nativas, né, ocorriam no Estou falando, né, como exemplo, o município de São Paulo, e ocorriam na Mata Atlântica, nessa área, em outros domínios ou biomas também, que existiam lá em São Paulo, como a gente viu. Era, né, uma área ecotonal, e a Columba-Lívia, né, que é um pomba doméstica, e que, na verdade, né, tem origem europeia, mas que foi introduzida em várias, essa espécie, né, foi introduzida em várias áreas do mundo. E também é um agente, né, de transmissão de doenças. E é uma espécie, né, exótica. E como, né, eu falei ontem, a gente tem, né, um filtro, né, que é da mesma forma que tem para a vegetação, né, o ambiente urbano tem uma série de restrições, como a gente viu ontem, para a vegetação, para a fauna igualmente, né, como, né, falta de áreas para vegetação, para que essas áreas sejam áreas de abrigo, áreas de vida, áreas de alimentação, áreas de nidificação, né, no caso de aves que fazem os ninhos para a reprodução. Então, a gente tem essas restrições para a fauna, e a fauna também vai, né, digamos, lançar mão de encontrar outros abrigos, né, nas estruturas artificiais, e também se alimentar de alimentos que estão, né, à disposição, que não são naturais, né, que são, né, fornecidos pela sociedade, lá, pelas pessoas, e inclusive, né, descarte dos resíduos de forma irregular, certo? A bibliografia, né, já estudei isso faz tempo, né, peguei dois autores aí da década de 70, ainda no século 21, que falam, né, e definem o que é a fauna urbana, que pode ser chamada também de fauna sinantrópica ou antropófila. O, né, que quer dizer isso? Mas são aquelas. Boa noite. Por favor, escreva lá boa noite no chat para registrar sua presença, tá bom? Obrigado. E então, são esses nomes, né, que podem ser adotados também
para se referir ao conjunto de animais que vivem em estreita relação com a sociedade. Tanto as espécies que vivem dentro e fora das cidades, aqui está um erro de escrita, aqui, digitação, sendo que algumas dessas espécies podem ser vetores de doenças para o homem, né? Como acabei de falar da questão da Columba livia, o pombo doméstico, e também, né, o que eu comentei aqui, né, por exemplo, uma espécie aqui de esquilo, né, pegando o resíduo aqui do lixo, aqui umas patinhas descansando no isopor que estava boiando, né, e aqui no Japão, né, uns russos que invadiram, né, aqui é uma rua. Então, muitas vezes, né, algumas espécies da fauna que se adaptou a essa transformação, ou eventualmente aparecem, né, na paisagem urbana, no ambiente urbano, elas também podem, né, ser agressivas, não, em relação à questão, né, de que a gente põe as qualidades humanas, né, nos animais, que é um animal, né, raivoso, nervoso. Não. Ele está num ambiente estranho e não sabe se as pessoas são, né, ameaças ou se podem ser, né, digamos assim, recursos alimentares. Então, a interação também pode, né, ser perigosa, né, e além de outros animais que podem ser peçonhentos, né, então, como, né, algumas cobras venenosas, aranhas, né, e por aí vai. Que é peçonhento, quer dizer que, né, tem veneno e pode até levar, né, à morte as pessoas. E aqui não se preocupem, né, porque aqui no Alasca, né, uma situação aí, o urso polar está se interessando aqui pelo cara, né, e acabou, né, se esguiando, esquivando, né, e acabou não sendo o jantar do urso polar, que se assusta. Aqui, né, feito o par de tênis abandonado e Columbide, né, uma espécie de pombo que fez um ninho. Né? Então, e esse autor, né, chama esse processo, né, a adaptação dos animais ao ambiente urbano de sinurbização. Né? Então, a sinurbização, ou que nomeado, né, sinurbanização, né, indica essa relação estreita das espécies com esse ambiente urbano. E em termos de base legal, né, não legal que é bacana, né, mas legal que é jurídico, a gente tem uma definição que é. Deixa eu só aqui permitir entrar na Carla. Boa noite, Carla. Por favor, escreva boa noite lá no chat para registrar sua presença. Estamos aqui terminando a aula de ontem. E então essa portaria, né, do IBAMA, ela, né, traz essa legislação dizendo, né, que esses animais formam populações de espécies silvestres nativos ou exóticos que utilizam recursos de áreas antrópicas, quer dizer, áreas da ação antrópica, né, da presença humana, de forma transitória em seu deslocamento como rota de passagem ou lugar de descanso ou permanente, utilizando-as como área de vida. E aí embaixo, lá no fim da aula, eu vou dar um resumo aqui da aula da seguinte, né? Eu vou dar um resumo de um projeto que eu faço com meus alunos de biogeografia, e essas fotos são das alunas e dos alunos que participaram. Já desde 2010. Boa noite, por favor, registre sua presença falando boa noite no chat, tá bom? E aqui, né, inclusive, né, uma espécie de lagarto de um anfíbio, né, de aves. Então, a gente vai encontrar, né, essa adaptação desses animais, né, e se adaptando às estruturas, né, que a gente vai ter, e também, né, aqui duas espécies, né, vão competir, né, não só pelos abrigos, mas também pelos recursos alimentares, né, então vão se adaptando às estruturas que existem, né. E alguns, né, como eu falei da pomba, alguns são vetores de doenças. Né? Boa noite, Roberto. Por favor, registre sua presença escrevendo boa noite lá no chat. Então, roedores urbanos, e podem ser de várias espécies, né,
ratazanas, ratos, camundongos, e há cerca de 40 doenças, que podem ser transmitidas por essas espécies, que a gente vai escutar mais, é leptospirose, quando tem enchente, porque é a urina do rato que transmite, e aí se dissolve na água, e a água contaminada contato com a pessoa, mas tem outras várias doenças. Aqui uma foto que eu tirei quando eu fui no congresso na Índia, primeira e única vez que eu fui na Índia. E aí lá, nesse centro aqui, aí tinha um rato que caiu um pacotinho, de comida, e aí passou um rato e viu, saiu da toca, viu, e aí foi entrar na toca. Eu nem sabia, o rato até usa a cauda, ele estava empurrando aqui, puxando com a cauda para levar isso aí. Então, a gente encontra em qualquer lugar, do planeta. E aí, a periplaneca, aliás, na outra aula que eu falei, barata, não sei que é uma ordem, não é coleóptero, não é do besouro, mas é parecida. Então, várias espécies, ela pode também transmitir, várias doenças, então que os insetos, que a gente também encontra no ambiente urbano, muitas vezes a gente esquece, que os insetos são animais, inclusive é o grupo de seres vivos, que a gente vai ver daqui a pouco, que é de maior número de espécies, já conhecido por enquanto, na humanidade, E alguns insetos, são importantes da gente também encontrar, porque eles são, alguns insetos são, adaptados à alimentação, de recursos, vegetais, e alguns insetos são carnívoros, Então, o louva-a-Deus é uma espécie de inseto carnívoro. Então, a presença de carnívoro, insetos carnívoros, é um indicativo de que tem, uma qualidade, aquele ambiente tem uma qualidade ambiental maior. Por quê? Porque já tem uma cadeia alimentar, porque a gente não tem só, a gente tem a cadeia alimentar, no ecossistema, que são os produtores, que são as plantas. Depois tem os herbívoros, para simplificar, e aí os carnívoros. Então, se você só tem herbívoros, quer dizer que não tem um ambiente propício para que tenha espécies que são carnívoros, O número de herbívoros que poderiam ser as presas é muito baixo. Então, quando você tem, espécies carnívoras, você indica, que essa pirâmide, o cadeia alimentar, o cadeia trófica, já é mais, digamos assim, tem esse andar a mais. Então, é mais complexa, isso dá um indicativo de uma maior qualidade ambiental daquela área urbana, certo? Aqui uma espécie, de besouro, de coleóptero, que eu tirei lá uma vez no laboratório que a gente tem lá na geografia. Aí eu peguei, coitadinho, eu até estava com a pata já em sujeira, Aí eu peguei e levei lá. Mas tome cuidado, porque a gente pode, não é só manipular animais que a gente, sabe que não são peçonhentos, não são venenosos. E o que muito a gente tem também, no urbano, são pets, tanto os cachorros, então o canis lupus domésticos, ele é uma espécie só. E aí, com a ação, de seleção, de manipulação genética, a ação antrópica foi fazendo, os entrecruzamentos, e aí foi, dando origem a determinadas raças, e que acaba sendo uma manipulação genética artificial, porque nem sempre na natureza ia dar tanta, diversidade de raças, mas que é tudo a mesma espécie, certo? Então, algumas, inclusive, são muito propícias a algumas doenças, Por quê? Porque foram, vários cruzamentos, e aí acaba concentrando naquela raça algumas informações genéticas, são informações genéticas que propiciam o surgimento de algumas doenças, Então, isso pode acontecer. Da mesma forma, com todos os outros animais domésticos, quando temos raças, de cachorro, raça de gato, raça de cavalo, de porco, de galinha, e por aí vai, Então, tem toda essa manipulação, na genética. E eu estou falando aqui dessa manipulação genética que não é transgênico, que aí é outra coisa.
É uma manipulação da biotecnologia, da engenharia na genética, que aí você pega uma carga genética de um ser vivo e embute no outro ser vivo, que isso é mais artificial ainda, né? O que eu estou falando dessa manipulação genética é simplesmente a variabilidade genética intraespecífica que existia já na espécie original, clones, grupos familiares, ela foi sendo direcionada, né, por esse entre cruzamentos, né, e aí se concentrando essa variabilidade genética numa caracterização de uma raça, né. Então, é isso que eu disse, né, quando falei dessa questão da manipulação genética. E aqui uma reportagem, eu tenho esquecido de pôr aqui o link, mas que estava falando, não sei de onde, que estava falando de uma publicação, né, de um estudo, né, sobre a genética, né, do gato, né, doméstico, né, e aí, já mais 10 mil anos, né, segundo esse estudo, essa espécie, né, já foi domesticada, né. Então, né, junto com as espécies nativas, a gente tem espécies exóticas e a gente tem, né, esses pets, né, e as diferentes raças, né. Aqui, como eu comentei com vocês, né, então, naquela foto, né, é uma reportagem que fala isso, essa é uma outra reportagem que fala a mesma coisa. Aqui, uma daquelas fotos, né, mas uma série aqui, né, desse cara fugindo do lobo, né. Então, aqui ele estava, né, aqui do lado desse carro vermelho, depois desse outro carro, né, preto aqui, e aí o urso veio que dava certo, né. Mas no Alasca até, né, tem essa questão de que, né, os ursos invadem, né, algumas áreas urbanas à busca, né, de alimento, né. Tanto esse aqui, né, fuçando aqui uma caçamba de resíduos sólidos, né, de lixo doméstico, né. E também, né, o urso polar tem uma distribuição, né, no Círculo Ártico, né? Então, ele alcança diversos países, né? Ali no Alasca, aqui na América do Norte, e aí no Noruega, aqui na Europa, né? E aí, infelizmente, né, teve um ataque que até, né, vitimou pessoas, né? Isso é muito, perigoso, né? E aqui, né, no Brasil, a onça, né, que é um animal que, né, é um felino também, né? Aí, no caso, a onça parda, né? Mas que também pode invadir algumas áreas, né, urbanas, como essa aí no município de Tirapina, que é no interior do estado de São Paulo, que é a área de Cerrado, aqui na zona norte, né, de São Paulo, no município de São Paulo, né, e da Mata Atlântica, né? Então tem uma ampla distribuição. Aqui, né, uma câmera de segurança flagrou, né, a passagem de uma onça. Aqui numa cidade, né, do interior de São Paulo, né, chamada Salles, e que aí, né, tem essa interação que é muito também perigosa para essa fauna, né. Esse é um indivíduo de uma daquelas espécies, né, do macaco prego, e que aí ele foi, né, pegar algum resto de alimento que estava nessa lata, e aí quando a lata, né, ela é cortada e ela não, né, a tampa não fica, né, totalmente separada da lata. E aí a pessoa, né, depois abaixa, depois tirou o produto, abaixa lá. E aí forma que nem uma armadilha, né? Então, né, a lata, a tampa tá ali, mas ela também é solta, né? Então, o bicho levantou, né, a tampa tava lá, ele, né, fez a força com a pata dele, entrou, né, a pata no fundo da lata, só que ela levantou. E aí, quando ele foi, né, puxar de novo a mão, né, a pata não conseguia. E aí, né, eles conseguiram capturar o animal, sedá-lo e aí fazer, né, uma liberação, né, e fazer um tratamento aqui, porque estava, né, ferindo já, né, porque fica toda aquela rebarba, né, do metal, já estava ferindo porque estava a pata do animal. E acontece exatamente isso, né, vocês já assistiram aí, né, o Sem Floresta, né, aqui o título em inglês, né, mas é aqueles animais, né, que invadem os condomínios à busca, né? E acontece isso mesmo, que é um macaco prego invadindo aqui, né, uma área de serviço de um prédio, né? Conseguiu escalar o prédio, né, usando os tubos externos ali de gás, né, que é um aquecedor, para o aquecimento a gás, e aí, né, eles invadem a área de serviço e pega, né, alimento que está ali na cozinha.
E alguns animais, né, podem transmitir algumas doenças, né, como zoonoses. Algumas espécies, né, de escorpião também, né, podem causar picadas, né, doloridas por causa do seu veneno, causar infecção. E dependendo da pessoa e da reação alérgica, pode levar à morte. Né. Outras interações, né, como essa aí, né, um porco-espinho, né, que é o nome, né, dado a esse animal, né, que tem essa ampla, né, distribuição geográfica aqui na América do Sul, ele, né, caiu de uma árvore e aí caiu na cabeça dessa pessoa, né, e ficou cheio de espinhos, né, então, né, sofreu aqui uns ferimentos, né. Ou aqui, né, uma cambacica, né, uma espécie de passarinho, que fez um ninho aqui numa sala de aula, né. E outros animais, né, também perigosos, como nesse congresso que eu fui, né, para a Índia, que foi na cidade de Mumbai, na antiga Mumbai, que tem, né, um parque, né, muito grande, e aí tinha um painel, né, que estava fazendo apresentando, né, dados sobre o mapeamento, né, de ocorrência do leopardo que existe lá. E aí, inclusive nas instruções do congresso, né, falava para tomar muito cuidado, não andar em áreas, né, à noite, muito isolados, porque eles invadem mesmo, né, e vitimam algumas pessoas, né, e por causa dessa proximidade, né, porque é o que eu falei, né, a vegetação foi sendo suprimida, né. E alguns animais, né, no caso da Índia, eles são considerados sagrados, né, como a vaca. Então, você, isso aqui é dentro do campus lá universitário que estava tendo congresso, né, e aí as vacas passaram. Aqui é no dia do saída do no domingo à noite, que foi a abertura do congresso, saindo lá do teatro, né, um corredor aqui, e as vacas passando, né, e inclusive elas aproveitam, né, também, né, a alimentação, elas buscam, né, bois, as vacas, né, buscam o alimento, né, no resíduo, né, no lixo aí da cidade, né, espécie de gralha, né, então espécies que a gente vê aqui. E aqui, né, eu tive uma visita técnica, né, um dia lá, e a gente estava indo, e aí esse cara aqui, né, estava aqui bravo porque eles estavam com umas sacolinhas, que é um lugar que tem um parque, né, e eles iam fazer um piquenique. E aí o cara estava distraído, o macaco veio e agarrou a sacola plástica, né, e rompeu, e caíram algumas coisas, e ele estava em busca de alimento, né, então até uma interação, né, agressiva. Aqui o macaco também, no, dentro desse campo universitário, né, foi o congresso, e numa manhã que eu cheguei bem cedinho lá, eu olhei para cima e falei, nossa, o que é isso, né? Que espécie é essa? Dá um fruto grande, né? Aí minha máquina não era muito boa, né? Porque eu ampliei, mas na verdade não eram frutos, né? Sim, morcegos, né? E aí outros dias eu vi eles voando por lá. E, né, não, mas nesse assunto que eu, né, a maior parte de morcego que a gente tem é de espécie que é insetívora, né? Ou seja, se alimenta de insetos, e frugívora, né? Espécie frugívora. Se alimenta de frutos, sementes, né? E poucas espécies, né, do grupo, de todos os mamíferos, né, voadores, né? E aí eles são, algumas espécies não, são carnívoros, e algumas espécies, poucas espécies, que têm o hábito, né, de se alimentar de sangue, né, hematófagos. Então, isso aí. No município de São Paulo, né, a gente tem, com o banco de dados, né, da vegetação que ocorre no município de São Paulo, um herbário, né? O que é herbário? Não sei se vocês vão lembrar, né? Na terça-feira eu mostrei para vocês que é uma técnica de você, né, achatar, né, o ramo, a planta, e secar, e aí essas amostras, né, secas são classificadas e guardadas numa biblioteca, né, dessas amostras que a gente chama de herbário. Então, toda a vegetação, né, estudada tem as suas amostras, né, colocadas lá no acervo, né, da Prefeitura de São Paulo, chamado herbário, né, municipal de São Paulo. E tem, né, isso, né, nem todo município tem um município, né, muito grande, né, São Paulo, né, mostrei lá, né, quase 12 mil pessoas, 12 milhões de pessoas. Né. E aí a gente tem também, né, dentro da Secretaria do Meio Ambiente, a divisão da fauna, que faz o levantamento, é o que eu vou falar daqui a pouco, né, que faz o levantamento, ele faz o cadastro, quando é necessário, né, trabalha em parceria com a Polícia Ambiental para fazer as capturas, né, dos animais, e toda
o Estado de São Paulo, né, tem uma rede de centros de triagem, né, e refúgio de fauna silvestre quando há essas apreensões, né, e aí tem equipes especializadas, né, de médicos veterinários, médicos veterinários, veterinárias, e zoólogos, zoólogas, e zootecnistas, que vão cuidar desses animais, né? E quando... Boa noite, Cristina, por favor, faça o seu registro, escrevendo boa noite no chat para a frequência. E então, eles, quando são capturados, né, eles são levados para essa rede, né, para o centro mais próximo, e aí, né, tratados, e aí depois, né, feito o estudo, eles são, né, liberados em áreas naturais. Né? E aí peguei alguns exemplos, né, que até punha no meu blog, né, uma espécie, né, de coruja chamada mocho-diabo, que apareceu lá no departamento, né, no prédio lá do departamento que divide o departamento de geografia e o departamento de história. E aí ele ficou, né, ele entrou, eu acho que ele entrou de noite, aí amanheceu, ficou lá o dia inteiro, depois da noite seguinte ele se mandou, depois no outro dia eu já não encontrei mais. E aí, como exemplo, né, de uma fauna urbana que a gente encontrou lá. E perto do prédio da administração, né, eu fotografei esse carcará. Boa noite, Naira. Por favor, escreva boa noite no chat para registrar a sua presença. E tem essa ampla, né, a distribuição aqui na América do Sul, essa espécie. Né? E um dia, né, cedo, eu estava chegando lá e tinha, né, as moças lá que estavam fazendo a limpeza no anfiteatro da história, e elas preocupadas, agitadas lá. E ele falou, nossa, o que aconteceu? Tudo bem, né? Vamos ajudar alguma coisa? Ai, não, tem um escorpião aqui, a gente tá com medo, não sei o que. Eu fiquei sabendo, na Itália tinha vários, né? O relator foi avisado, fizeram lá algumas medidas para, enfim. E aí eu vou matar, matar. Não, não, deixa comigo. Mas isso não é qualquer um que pode fazer, né? Não que eu sou melhor que os outros, né? Mas eu tenho uma vivência e tudo, né? Eu também nem sei, né? Se era uma espécie, né, muito agressivo ou não, né, em relação ao veneno, então tem que tomar um cuidado, né? Então eu aí fui no lixo mais próximo lá, peguei um recipiente, né, que vem de bolo, doce, sei lá, e aí que tinha tampa, né? Então aí eu me aproximei com cuidado, né? E aí consegui capturá-lo. E a gente tem, né, dentro da própria cidade universitária, chama Mata da Biologia, um fragmento de vegetação nativa. Tem um outro também. Mas aí esse não tem visitação, né? Esse é fechado. E é para preservação mesmo, conservação. E aí eu pensei, ah, vou levar. Aí, mas fechei bem, né? Pus no meu carro, vai que ele foge dentro do carro. Mas pus no meu carro e aí cheguei lá. Alguém já encontrou ele aí no meio da mata? Das folhinhas? Alguém achou? Pode falar, ah, tá mais para direita, mais para esquerda, ou pode escrever aí no chat. Não, tudo bem, não tem problema lá atrás, não. Depois, quando tiver o curso lá no YouTube, espera um pouco que perdeu. Ele tá Ninguém achou? central, Oi? ele tá perto da folha aí, ó, no chão, perto do tronco Aqui? da árvore aí, ó. Isso. Isso! Muito bem, Cláudio. Isso aí. Eu teria pisado, Então, com certeza. justamente eu pus aí para a gente tomar, né, uma precaução quando a gente entra na área natural. Por quê? Porque alguns animais, né, como a gente viu lá na aula de terças nas técnicas, né, eles são mimetizados. Então, ele tem essa coloração e ele, né, se a camada de folhas, né, de matéria orgânica, restos de animais que morrem, né, pena, sei lá, fezes, né, a gente chama de serapilheira, que é muito importante porque ela vai, né, se decompondo e os nutrientes, né, são novamente disponibilizados no solo, né, e faz parte da ciclagem, né, de nutrientes. E então isso que quem falou que tinha pesado aí, quem falou? E eu e a Ah, Carol. Carol. Então é, precisa tomar cuidado. Por isso que, né, em plantas vaiáveis naturais que pode ter, né, esse encontro com animais, a gente, né, tem que ter, né, um calçado, né, adequado. Muitas vezes é importante, né, ter uma bota, né, de cano alto, ou, né, até mesmo um negócio que chama perneira, né, que é uma estrutura de couro, né,
E aí que você afivela, né, na perna, né? Então vai da canela até quase o joelho. E porque é uma área, né, que também, né, pode levar picada de cobra. Então, né, nunca. Tanto que eu fiz, só um parênteses aí, né? Eu fiz um trabalho de campo uma vez na Ilha Anchieta, né, que é um parque estadual da Ilha Anchieta, norte no litoral norte do estado de São Paulo. E aí tinha uma trilha que tem, né, tá bem na mata, assim, tinha as regras, né? E eu avisei para os alunos, falei, olha, todo mundo, né, sempre fala, vai de tênis, vai de calçado fechado. Aí não tinha reparado, eu comecei a fazer a trilha, aí o monitor, né, da trilha, que tem que ter, né, o monitor, no caso dessa trilha, estava de chinelo. Aí ele não foi fazer a trilha. E por quê? Porque a gente estava andando e encontrou, viu, lá como é que chama? Esqueci, uma cobra que é rajada de preto e amarelo. Não é urucuzeiro, ou é urucuzeiro agora, né? Enfim, então, né, tem Caninana? que tomar cuidado. Oi? É a cobra caninana, professor? Ah, é, acho que é canina, é isso mesmo. Então você tem que É. tomar cuidado quando a gente vai nessas áreas, né? Mesmo nas áreas urbanas, a gente tem, né? Então, tanto que esse bicho estava, né, dentro do edifício, porque na cidade universitária, para quem não conhece, né, tem vários edifícios, eles são, né, separados, e aí nas sedes das faculdades, institutos, as salas de aula, e bibliotecas, e restaurantes, enfim, laboratórios, e entre, né, tem, né, jardins, tem vegetação, então, e tem essa mata, né, tem outro alimento. Então, né, tem animais que existem por lá, tem gambá, e então a gente tem, né, que tomar cuidado. E aí uma reportagem, que não é a foto minha, né, mas justamente até isso, né, animais estão se tornando mais noturnos para evitar os humanos. Então, muitos animais que têm um hábito diurno, né, se adaptam ao hábito noturno, por quê? Porque a gente tem, né, a artificialização da iluminação. E esses animais, durante o dia, a cidade tem muito mais movimento. E durante a noite, a luz é como se fosse, né, um amanhecer ou um anoitecer, não é de dia, mas tem alguma luz de visualização. Porque há animais que são de hábito noturno. Então, evolutivamente, eles têm, né, capacitações de, entre aspas, é, enxergar no escuro, né? Tem uma capacidade, né, visual bem mais apurada e diferente que a nossa. Ou como, por exemplo, morcegos, né, que tem uma localização, né, como um sonar, né, ecolocalização, eles disparam, né, uma frequência que muita gente nem escuta, né? Aliás, essa frequência a gente não escuta. Escuta de vez em quando alguns barulhos dos morcegos, mas essa frequência de ecolocalização não. Então eles emitem essa frequência, ela volta, eles escutam, né, e aí por essa volta é porque tem um objeto que, né, o som bateu e voltou. Então eles sabem, né, se direcionar e calcular a distância, enfim. E então alguns animais diurnos não têm essa capacidade de enxergar, de se localizar e se locomover no escuro, mas se adaptaram a essa luz, né, menor, mas porque tem menos movimento, né? Eu mesmo uma vez não consegui fotografar isso, estava no trânsito, dirigindo parado lá, né? Estava no trânsito dirigindo, mas parado. E aí numa avenida, que em São Paulo tem uma lei que proíbe agora esses outdoors, né, esses painéis de muitos anos já, né, atrás que eu vi, mas agora não pode mais. E aí tinha alguns que polui, né, a paisagem, né, urbana. E aí tinha, né, nessa época, grandes, assim, que tinha uma iluminação para de noite também ficar visualizando. E era uma noite de verão, de primavera, verão, calor, tem aquele aleluia, né, um mosquitinho fica lá com a luz, pirilampo, não, pirilampo é boia-lume, mas tem outros nomes regionais que eu esqueci. E aí eu vi um sabiá, que é uma árvore de hábito diurno. E eu sabia lá, pegava uma aleluia se alimentando, né? Então ele estava se adaptando a uma fonte de alimento que estava muito fácil, né, de visualizar por causa, né, da atração, né, desses insetos pela luz. Então isso acontece muito. Então assim terminamos o que eu não consegui terminar ontem. Alguma dúvida? Alguma pergunta? Até aqui. Aqui tudo bem, professor, por Tudo mim. bem? Beleza. Professor, Pois não. em 2019 eu tive no Pantanal, né? E
O primeiro dia eu não consegui observar nada. Por quê? Porque eu não estava adaptado. Então, falava, ali está o passarinho, aonde? Ali está o jacaré. O jacaré realmente você tem que prestar muita atenção. E essa parte que você colocou aí é bem legal, porque a gente vai aprendendo a entrar no ambiente, né? Então, a prestar mais atenção, a reparar melhor e se adaptar. Então, muito legal, porque eu passei por isso. Obrigado, exatamente, né? Então, até no fim da aula a gente vai ter uma curta apresentação aí de quem quiser compartilhar a prática aí que fez, né? Quem fez, né? Dessa questão da biogeografia urbana. E é isso que você falou. A gente tem, né, que também se adaptar a essas questões do que a gente vai observar, prestar mais atenção, quais são, né? Para fazer uma pesquisa rápida antes, né? Para saber qual o comportamento. Se foi uma observação, não uma pesquisa científica, uma pesquisa científica que tem que aprofundar mais, né, a respeito dessa questão do comportamento do animal para saber, né, se eu quero observar, né, uma espécie, aí eu vou pesquisar, ela é de hábito noturno, então tem que saber qual é a hora de maior movimento, né? Então preciso descobrir onde que no, né, durante o dia essa espécie, né, fica abrigada para observar, então, da onde ela sai. Então tem uma série, né, de questões relacionadas a isso. Beleza. Então, hoje, agora, né, vamos começar a aula de hoje, né, sobre a biodiversidade e serviços ambientais no ecossistema urbano, né, dar umas pinceladas a respeito disso, né. Primeiro, falar da biodiversidade, né, antes de falar dela no ambiente urbano. O que é a biodiversidade, né, usando o mesmo prefixo, né, da biogeografia, quer dizer, a biologia. Então, a gente pode chamar de biodiversidade ou diversidade biológica, que é exatamente isso, né? É todo o conjunto, né, dos seres vivos que a gente tem, incluindo, né, a variabilidade genética intraespecífica, que a gente acabou de falar, como dos cachorros, né, entre as populações e os indivíduos, e a variedade dos ecossistemas e comunidades e ambientes que eles, né, os seres vivos, habitam, né? E, infelizmente, né, a gente tem espécies que são levadas à extinção, a gente vai falar disso daqui a pouco. E há diversas estimativas, né? Porque a gente pode arredondar que hoje a ciência, né, conhece cerca de 2 milhões de espécies de seres vivos, né? Mas há estimativas que podem chegar, né, a 12 a 30 milhões, algumas mais ainda baseadas em cálculos, né, matemáticos de arranjos, né? Que até poderia ter 1 bilhão, né, de espécies existentes no planeta. Né? Aqui uma estimativa aqui, né, dos grupos principais, né, que mostra aí, né, os insetos como, né, o grupo que tem maior número de espécies, né, conhecidas até hoje pela ciência. Né? E aí, né, depois tem os outros grupos de espécies, né? E tem um trabalho de 2017, né, que faz uma projeção que, na verdade, né, pelo potencial de diversidade, né, de ambientes que as bactérias ocorrem, a gente pode ter, né, uma inversão disso e ser que o maior número, né, de espécies, né, seria mesmo de bactérias, né? E aí está em inglês, né, mas é um resumo assim que pode ser interessante, que mostra aí, né, um quadro geral da biodiversidade, né? E aqui um que também, né, está em inglês, mas aí pega só a diversidade de animais, né, e aí, né, coloca aí os insetos, né, como o maior número, né, de espécies que anualmente, né, a gente conhece. Aumentando, né, o número de espécies conhecidas por parte da ciência, né, como mostra também esse artigo de 2016. E a gente tem, né, um marco legal, né, ou seja, uma lei, que eu vou falar daqui a pouco, que fala, né, da conservação da natureza no Brasil, e aí, né, esse item 3, ela traça essa lei, em termos, né, jurídicos, o que é diversidade biológica no Brasil. Então, fala, né, variedade de organismos vivos em todas as origens, compreendendo entre todos outros ecossistemas, de todas, né, as possibilidades, né, terrestres, marinhos, aquáticos,
e os complexos ecológicos de que fazem parte, compreende ainda a diversidade dentro de espécies, entre espécies e de ecossistemas. Então, por exemplo, a gente fala, ah, vamos criar uma onda de conservação, que a gente vai falar daqui a pouco, para conservar o mangue, e aí conserva, né, o mangue só naquela cidade, por exemplo. Mas, né, 300, 500 quilômetros de distância dali, pode ter um outro mangue que tenha espécies que desse mangue protegido, né, que passou a ser protegido, que vai, né, conservar aquelas espécies, mas pode ter espécies diferentes que não estão lá sendo protegidas. Né? Então, por isso que tem estudos científicos para verificar, né, a eficiência dessa proteção. Né? E a ciência vai, né, buscando aí, sempre pesquisando, né, essa. No estado de São Paulo, né, vários estados do Brasil, existem fundações, né, estaduais que fazem, né, incentivo à ciência. Né? Então, chama Fundação de Amparo à Pesquisa. E aí tem, né, FAPEMIG, que é de Minas Gerais, né, FAPERJ, Rio de Janeiro. E aí, aqui no estado de São Paulo, né, o apelido, a sigla, né, FAPESP. E aí, essa agência aqui, né, essa fundação aqui em São Paulo, tem essa agência de notícias, né, divulgando a cultura científica, e sempre tem notícias, né? Inclusive, se vocês tiverem interesse, podem entrar lá no site e se cadastrar, né, para receber os avisos, né? Inclusive, ela, a FAPESP, né, tem hoje uma revista, ó, revista Pesquisa FAPESP, que também, né, pode ser lida pela internet, que é muito interessante, porque não só há notícia sobre os resultados de pesquisa que essa fundação investe dinheiro, né, dá fomento, né, dá apoio, dá incentivo, que é muito importante, né, que infelizmente está passando uma época que é uma desvalorização, né, dessa importância da ciência, mas enfim. Tem reportagens sobre avanços, né, científicos e outros resultados importantes que ela repercute. E aí uma dessas repercussões, né, de um artigo publicado num periódico, que a gente chama, né, científico, uma revista científica internacional, e aí falando, né, que o cientista descobriu que existe uma bactéria que nunca tinha descrito, né, isso é em 2008, não está falando, né, 1908, está falando em 2008. Um lugar tão conhecido, né, pela humanidade, que é a própria boca do ser humano, e aí foi, né, encontrada uma nova bactéria que também pode existir na nossa boca. Ou essa outra repercussão, falando, né, da descoberta, né, de bactérias que sobrevivem, né, em lagos lá na Califórnia, que sobrevivem em ambiente que tem muito arsênio, que é um gás tóxico para os seres vivos, que tem muita salinidade, né, ou seja, grande concentração de sais, e que a gente chama, né, de elevado pH, né, ou seja, é um ambiente alcalino, né, como por exemplo a soda cáustica, né, como a gente fala. Então, e está lá a bactéria vivendo, né? Então, tem, né, situações extremas que mesmo assim há alguns seres vivos que no processo, né, de evolução biológica se adaptaram, né? E para terminar nessa, né, questão, né, de espécies que a gente tem muito ainda a descobrir, né? Essa repercussão de uma descoberta feita até numa pesquisa de mestrado, né, de um aluno, numa universidade estadual aqui de São Paulo, não a USP, né, a outra que tem três, né, a Unicamp, que é de Campinas, a USP, que é a Universidade de São Paulo, e a UNESP, Universidade Estadual Paulista, né, que é o sigla UNESP. E aí, né, o biólogo lá descobriu 16 espécies de vírus que eram desconhecidas na ciência, inclusive três delas precisavam criar, né, novos gêneros, né, porque sempre, né, tem a classificação científica das espécies, que é o gênero em termo específico, que dá o nome, né, o nome e sobrenome, digamos assim, como a gente tem. Né. Então, eu falei lá da Sibipirunga ontem, né, Cisalpinia pluviosa, que é o nome científico dela. Então, Cisalpinia é o gênero, pluviosa é o termo específico. O nome científico é composto por esses dois termos, né. Um cara chamado Linneu, do século XVIII, que inventou isso, e até hoje está valendo, né? Por isso que, né, boas ideias, né, não tem tempo. E aí, né, tem essa classificação dessas espécies. E a gente não está falando, né, em áreas que eram pouco conhecidas, né, que tinha, né, pouca cidade perto, né? Ele está falando numa região de
uma serra que chama Serra da Mantiqueira, que está dentro, né, da região sudeste, entre os estados de São Paulo, Minas Gerais e Rio de Janeiro, que é o lugar mais movimentado, né, no Brasil, cheio de cidades, né, cheio de pesquisas que já foram feitas, né, e mesmo assim, né, isso a gente não está falando, né, aí, né, também no século XIX, né, está falando do século XXI. Então, e não é uma bactéria, né, não é um organismo invisível a olho nu, né, são espécies de grilo, né, insetos. Enfim, a biodiversidade no mundo, né, ela se distribui principalmente na faixa intertropical, porque é nessa faixa, né, que a gente vai ter a maior incidência de luz, né, durante o ano, a maior, né, ocorrência, né, de precipitação e as maiores temperaturas. É, né, um prato cheio para a gente ter a presença, né, de seres vivos, né? Então, isso que a gente tem. E na ciência, né, cerca de 2/3 das espécies de climas de médias latitudes, né, que a gente chama de climas temperados, já foram descritos. É apenas 1/6 dessas de espécies de seres vivos dessas áreas, né, intertropicais, entre os trópicos, né, trópico de Câncer, trópico de Capricórnio, por isso que a gente chama intertropical, né, é o globinho aqui, né, é essa faixa aqui, né, mas aqui no meio, né, do nosso planeta. Então, a gente tem, né, 1/6 das espécies que ocorrem nessa faixa intertropical é que já foi descrito. Então, a gente tem mais biodiversidade, ainda tem mais carência, né, de se descobrir espécies novas. Então, todo dia, né, Eu esqueci até de pôr aqui um site, mas tem um site que eu acompanho isso aí. Então, todo ano eles fazem uma lista top 10, né? Ou seja, cinco espécies, né, mais, né, emblemáticas descobertas, né, naquele ano pela ciência. Bom, internacionalmente, né, a gente tem esse site, que é um dos exemplos, né, peguei só um, mas tem vários por aí, mas ele compila, né, ou seja, ele reúne dados, né, de várias bases de dados sobre a existência, né, desses seres vivos no nosso planeta, né? A sigla é Global Biodiversity Information Facility. E que, né, tem os registros aí, né? Então, até hoje, né, a gente tem quase 2 bilhões de registros, né, de ocorrência de espécies. Mas não são as espécies, né? Então, pode ter registro de ocorrência da mesma espécie em vários lugares, né, do mundo, se ela tem essa distribuição que a gente chama de cosmopolita. Então, né, é bem interessante esse banco de dados aí. E tem aqui, né, até está escrito aqui, tem uma sub, né, plataforma desse banco de dados, né, com o registro de seres vivos que ocorrem no Brasil, né. Uma proposta internacional que ocorreu, né, na virada do século XXI foi nesse artigo científico que fez uma analogia, né, que na geologia os pontos, né, onde tem a ação do vulcanismo, né, ou seja, tem vulcão e que tem derramamento, né, está vazando de lava, são chamados em inglês de pontos quentes, né, hotspots, no caso da geologia. E aí esses autores desse artigo que foi publicado na Nature, eles fizeram uma analogia e falaram, então vamos usar isso também na biodiversidade, né? Quais são os pontos quentes, ou seja, onde tem mais biodiversidade, mas não só mais biodiversidade, mas onde tem uma boa e importante biodiversidade, mas ela está sendo muito atacada, ela está sendo muito diminuída, ela está sendo muito, né, impactada pelas ações e, né, sofrendo um grave, né, risco de ser diminuída. Então, por isso que foi, né, criada essa ideia. E aí, não, no início, né, na passagem do 20 para o 21, esses autores, eles sugeriram, né, mapearam no mundo a existência de 25 hotspots, né? Mas aí, né, isso já tem 20 anos de acúmulo, né, de estudos, então, né, já se chegou então a identificar e sugerir, né, como áreas de hotspots de importância para a biodiversidade, 36 distribuídas pelo mundo, né? E o Brasil, ele é o único país no mundo que tem dois, né, que isso é uma classificação mundial, né? Então, o Brasil é o único país no mundo que tem dois hotspots, né,
mapeados, né, e declarados como hotspots no seu território, né? Então, a gente tem o Cerrado, né, e a Floresta Atlântica, né? A Amazônia, ela também é muito importante, mas quando comparada ao Cerrado e à Mata Atlântica em relação a essas ameaças, né, ela não está entre os mais ameaçados, né? Então, o Cerrado, né, nessa última vez que eu fui lá, como é que se diz, consultar, né, atualizar esses dados para a gente, né, ter essa aula, a gente, né, viu essa classificação, né, dos 10 mais, né, os top 10 aí, mas de algo negativo, né? Os top 10 aí, né? Os 10 mais ameaçados, né, em termos de biodiversidade, e o Cerrado está em primeiro lugar, infelizmente, né? E a Mata Atlântica em quarto lugar, né? Aqui mostra, né, a Mata Atlântica e o Cerrado, né? E aqui a Amazônia, né, como um lugar importante, né, de biodiversidade também. Uma outra iniciativa internacional é o mapeamento que foi feito, né, aí na, que a gente chama, né, geografia, levando em consideração a divisão geopolítica, né, por país. Então, aí pegando, né, o que cada país tem de número, né, de espécies. E o Brasil ganha, né, as medalhas de ouro, né, porque isso se chama megadiversidade, né? Então, o Brasil é considerado o país mais megadiverso do nosso planeta, porque ele tem, né, o maior número de vários grupos, né, importantes de biodiversidade, certo? Então, aqui estão, né, os outros países. Aqui está os Estados Unidos, né, que não parece o perto do Havaí, né, mas está mais ou menos por aqui, que pertence, né, aos Estados Unidos, e o Alasca, né? E aí a China, a Índia, enfim, outros países aí, né, que são importantes nessa megadiversidade. E para que evitasse, né, que essa biodiversidade fosse cada vez mais ameaçada, já foi criada, né, há vários anos, a Convenção da Diversidade Biológica, né, liderada pelo Programa das Nações Unidas para o Meio Ambiente, né, que é da ONU, né, que é a seccional, né, que trabalha com essa questão dentro da ONU. Tem a divisão, né, da ONU, a OMS, a gente fala, né, da OMS, não, da UNESCO, da FAO, né, UNESCO é da cultura, FAO é do alimento e agricultura, né, e a gente tem, então, essa convenção. E aí, 196 países, né, fui atualizar lá, 196 países, né, já foram, né, se mostraram, né, interessados e querendo, né, assumir para si os compromissos, né, que essa convenção estabelece, que é um tratado, né, internacional, e 168 países já assinaram, ratificaram, né, incluindo o Brasil. Então, né, essa é uma importante convenção que o Brasil é signatário e ratificada pelo Congresso, né? E as Nações Unidas, né, estabeleceu aí, por tema da Convenção da Biodiversidade, Biodiversidade Biológica, esses metas, né, de um plano estratégico para a biodiversidade, que, aliás, né, o ano passado terminou o que a ONU chamou, né, da década da biodiversidade. Mas, infelizmente, está muito das metas, né, estamos muito longe, né, das metas desses alvos. E, para terminar, né, duas outras importantes iniciativas internacionais, que é esse grupo, né, de observações do nosso planeta, né, e que faz, né, observação sobre a questão da biodiversidade, que é uma organização não governamental, e aí tem as suas seccionais e tem a seccional das Américas, né. E como talvez você já tenha escutado mais, né, inclusive, né, faz poucos dias, né, que o painel intergovernamental das mudanças climáticas, né, liberou, né, mais um informe, mais um relatório, e que é muito preocupante. Inclusive, nessa semana, não é propaganda aqui, né, mas dizer da importância disso, né, que a medida está repercutindo. O programa da TV Cultura, a Televisão Cultura do Estado de São Paulo, que tem, né, uma rede, né, de TVs educativas
dos estados, né, pelo Brasil, e aí esse programa é retransmitido por outras redes estaduais, né, das TVs educativas. E aí esse programa, né, recebeu o Paulo Artache, que é um cientista, né, dessa área. Ele estava falando dessa questão do IPCC. E mais um outro painel que existe já há alguns anos, que muitas pessoas ainda não escutaram, porque, né, chama mais atenção, obviamente, a questão das mudanças climáticas, mas que tem uma repercussão muito grande na biodiversidade, é esse painel, né, intergovernamental de biodiversidade e serviços ecossistêmicos, né, ou ecológicos, ambientais, que a gente vai falar daqui a pouco. Então, essa é uma iniciativa muito importante. E tem várias iniciativas em escalas municipais, estaduais e nacionais, né? E também internacional, que é você, como o caso, né, da União Internacional para a Conservação da Natureza, você fazer listas, né, que são chamadas listas vermelhas ou listas ou livros vermelhos, né? Não é comunista, né? Livro, lista vermelha, porque também isso está bem deturpado, né? Aliás, acho que sempre foi bem deturpado isso aqui no Brasil. Bom, não sou especialista em dar curso de ciência política, né? Mas estou na faculdade, né, que é de ciências humanas, e que se fala muito na base científica disso, né? Mas só uma brincadeira aí por causa da cor, né? Mas a cor é por causa do alerta, né? Então, né, a Convenção Internacional do Trânsito, né, cor vermelha do pare, né, do sinal de alerta. E isso, né, se usa esse termo, né, por causa dessa questão. Então, né, esse site, ele faz essa lista, né, das espécies ameaçadas, né, de extinção, na escala global, e tem essas iniciativas, né, locais e regionais que eu falei. No caso do Brasil, né, a gente tem o livro vermelho, né, das espécies de fauna ameaçada de extinção, e o Centro Nacional, né, de Estudos aí da Flora, de Conservação da Flora, ligado ao Instituto Jardim, Instituto de Pesquisas, né, Jardim Botânico do Rio de Janeiro, ela, né, esse centro edita o livro vermelho, né, das espécies de flora ameaçada de extinção no Brasil. E também tem, né, em nível nacional, o Portal da Biodiversidade, né, mantido pelo ICMBio, Instituto aí brasileiro para a conservação da biodiversidade, que, né, mais do que justo, né, homenageia o Chico Mendes, que foi, né, um ambientalista, um seringueiro, que foi assassinado, e um defensor, né, da ecologia. Então, tem os dados aí que são disponíveis, né, aí sobre a biodiversidade brasileira. E num exemplo, né, aí local, ou município de São Paulo, né, tem esse site que procura sistematizar as informações, né, da biodiversidade encontrada no município de São Paulo, e essa publicação do ano retrasado, né, trabalha, né, diversos indicadores da biodiversidade, né? Então, podem, né, quem tiver interesse aí, depois. Eu não sei se no final de semana eu vou conseguir fazer isso, porque eu tenho trabalho atrasado aí. Hoje foi uma correria, que era o último dia de terminar a correção de trabalho, do semestre passado, e já começaram as aulas de semestre, enfim. Mas eu tento lá colocar o quanto antes o PDF no blog, para vocês lá, os slides das aulas, né? E aí, quem quiser pode aí baixar esses materiais, né? Bom, ótimo que a gente tem biodiversidade. E como a gente, né, tem todos esses mecanismos, né, que eu já falei, internacionais, inclusive, mas como a gente pode fazer a maior proteção a essa biodiversidade? É a criação, né, que a gente pode ter aqui no Brasil, né, baseada nessa lei que eu falei para vocês agora há pouco, né, que ela estipula, né, legalmente, com a diversidade biológica, que é a lei apelidada, né, de SNUC, que institui o Sistema Nacional de Unidade de Conservação da Natureza no Brasil. Não quer dizer que não existia área protegida, parques no Brasil antes de 2000, né? Mas é que essa lei foi a atualização, né, e a reunião de toda a base, né, jurídica que trata disso no Brasil. E aí, aqui tem, né, esse planalto.com.br/civil, apesar que está uma bagunça, não sei se, né, alguém tem necessitado pesquisar os sites
de órgãos federais, mas esse governo bagunçou muito essa questão, no meu humilde entendimento. Porque está passando tudo por uma única plataforma, gov.br. E aí tudo vai, né, depois disso, né? E aí cria uma confusão, tem site que não está atualizado, aí você entra, ah, não, procure o antigo ainda, e ah, enfim. Mas esse ainda está lá, da Casa Civil, que é uma dica, né? Quando você vai procurar alguma legislação da esfera federal, toda a legislação está lá. Então, né, por isso que eu pus esse link aí para encontrar a lei. É lógico, dá um buscador qualquer aí e põe, né, lei 9985 e vai encontrar. Mas é uma dica, né, caso, né, alguém tenha interesse em encontrar outras letras. E, então, é essa lei que normatiza a criação das unidades de conservação, né, que internacionalmente, através, se fala de áreas protegidas, né? Porque essa biodiversidade, né, ela vai estar, né, num território delimitado e que, né, vai aumentar a proteção para que as espécies que existem ali, né, naqueles ecossistemas, elas não sejam ameaçadas de extinção. Né? E eu achei, né, está lá ainda disponível no site da Prefeitura de São Paulo, um resumo bem legal nesse quadro aí, que é uma parte aí que mostra, né? Porque essa lei 9985, ela separa as unidades de conservação em unidades de conservação que executam a proteção integral e aquelas que executam o uso sustentável. Proteção integral quer dizer o quê? É permitido apenas o uso dos recursos naturais de forma indireta, né? Então, né, a vegetação está produzindo oxigênio. O oxigênio pode sair do território da unidade de conservação. Então, tem mais oxigênio indo para outras áreas. Então, isso é o uso indireto, digamos assim. E o uso direto é o uso sustentável, mas com base sustentável no desenvolvimento sustentável, né? Que é você não esgotar os recursos naturais que são renováveis, né? Então, você pode usufruir daquele recurso, mas sem esgotá-lo. Como eu acabei de falar, o Chico Mendes, né? A prática, né? De coletar, né? A borracha das seringueiras, ou a castanha de caju, né, os castanheiros, é você saber, né, tirar esse recurso natural, mas não matar a árvore, não tirar todas as sementes, nunca mais ter semente brotando lá para recuperar, né, as árvores que, com o passar do tempo, todo ser vivo, né, tem um ciclo de vida, vai acabar morrendo, enfim. Então, é por isso que tem, né, essa divisão. Então, eu vou deixar, né, como uma dica para resumir aí as de proteção integral, não vai dar tempo de falar de tudo, todas, né, qual é uma é, mas enfim, né, tem um site, né, que faz, né, o cadastro das unidades de conservação que são reconhecidas no nível federal, e nos estados, né, municípios também tem esses registros, e aí peguei como exemplo, né, o município de São Paulo, e aí a gente tem, né, na esfera federal, aquelas unidades de conservação que são administradas ou criadas, né, pela esfera federal, as estaduais e as municipais, né? E aí, no site da Prefeitura de São Paulo, né, a gente tem esse mapa que mostra só as unidades de conservação que são administradas pelo poder municipal, né? Então, a gente tem outras aqui, né, e que não são essas municipais. Então, esse mapa só mostra as municipais, certo? Por quê? Né? A gente viu, né, a gente falei da existência, né, do Parque Estadual Fontes do Ipiranga, que é um fragmento de vegetação muito importante, uma unidade de conservação, que está mais ou menos por aqui. Né? Mas é que aqui não aparece, tem o Parque Estadual da Cantareira, né, que eu falei para vocês que um trecho está aqui no norte do município de São Paulo, mas também aqui não aparece. Né? Esses são alguns sites, né, e até pelo Olho Internacional, que publica, né, muitos artigos sobre a questão da conservação, né, dessa biodiversidade. Vem aqui só na escala, né, do Estado de São Paulo, que a gente tem o Instituto Florestal e a Fundação Florestal, que trabalham com essa questão, né? Mas na esfera federal tem o ICMBio, o IBAMA e o Ministério do Meio Ambiente, que ainda tem esse MMA, mas o que está migrando é gov.br/MMA, mas que aí não tem tudo, mas não tinha da PEI. Bom, aí é o último assunto que eu queria abordar com vocês, né, essa questão dos serviços ecossistêmicos
ecológicos e ambientais. Bom, tem alguma pergunta sobre biodiversidade? Antes de passar para outro tema. Professor, Pois não. eu queria saber qual é a referência daquela lei que você passou que define biodiversidade. É a Lei 9985. Tá bom, obrigada. Não, imagina. É, eu peguei o item 3 lá, né? Porque a lei era muito grande, ela não só apresenta esses quatro resumem, né, o que fala das unidades de conservação. Mas a lei é muito extensa, ela estabelece, né, todas as exigências, né, do que tem que ter uma unidade de conservação, ela tem que ter plano de manejo, ela tem que ter zoneamento, ela tem que ter ou não conselho gestor, conselho consultivo, ela tem que ter, né, as suas ações de restauração, de reabilitação. Então, a lei, ela também define, né, alguns termos, e entre esses termos, a diversidade biológica, ou biodiversidade. Bom, tá lá na 9985. Isso, agora que eu vi que você escreveu aqui, desculpa, de nada, imagina. E também tinha aqui a gente falando. Ah, olha que legal, hein? Puxa, que bacana, hein? Lobo-guará. É, lobo-guará já vi de longe, no cerrado aqui no interior dessa cidade de Tirapina. A gente falou agora há pouco. Mas o. Seria, mas que eu nunca vi. Não. Ah, vi uma vez em Cerrado, em Brasília. Bem legal. Então vamos lá. Então vamos falar rapidamente, não quero dar um tempo aí para a gente ter essas apresentações de vocês. E então, né, depois deixo aí para vocês dar uma lida mais, se tiver interesse, né, em aprofundarem nas referências. O que, que basicamente é isso, né? Acabamos de falar, vou voltar aqui um pouquinho. Dessa questão das unidades, né, de uso sustentável e os recursos, né, naturais. Então, tem o uso, né? A gente tem, a sociedade humana usa esses recursos da natureza. Alguns são renováveis, outros são, né, não renováveis, como, por exemplo, o petróleo, né? Ou os recursos minerais, né, as pedreiras. São explodidas e forma aquela brita lá que a gente usa em construção. Aquilo, né, leva, né, um bom tempo, né, no tempo geológico, né, de se formar como petróleo, então a gente classifica como não renováveis. Né. Então a gente está acostumado, né, para a nossa sobrevivência, a usar esses recursos da natureza. Então essa abordagem, né, de chamar que a natureza ela fornece, né, ela presta serviço. Ela fornece determinados benefícios para a existência da humanidade. Então, são chamados de serviços ecossistêmicos, ecológicos e ambientais. Então, né, eles, né, são importantes em vários, né, frentes, né, que a gente tem na interação com a natureza, né, como esses exemplos aí, que é o controle de erosão, proteção das bacias hidrográficas, dos mananciais, dos aquíferos, né? Então, sequestro, né, o captura do carbono, né, que a poluição pode, né, liberar, a polinização, né, por que isso, né? Porque muitas espécies, né, precisam dessa polinização, que é o grão de pólen de uma flor chegar na outra flor para fecundar a flor, né, porque às vezes as espermas, né, funcionam, né, geralmente. Precisa de agente polinizador, algumas podem ter a polinização pelo vento, né? Mas geralmente são por polinização. E a partir dessa polinização é que se forma, né, a semente, o fruto, e aí dá, né, o resultado daquele produto que precisa. Né? Então, a polinização também é um serviço, né, ecossistêmico ambiental, né? Ambiental. Existe um projeto, né, internacional chamado Projeto Milênio, que trabalha também com essa preocupação, essa proposta, né? Chama Milênio, justamente porque ele, né, foi feito no início dos anos 2000, para que, né, a população humana, né, entendesse que a gente precisa mudar um pouco, né, o nosso comportamento frente à natureza e à utilização desses recursos naturais. Né? Então, né, a gente tem serviços ambientais, sistêmicos ou ecológicos, né, e depende dos autores, tem nomes diferentes. Mas em relação, né, o que as florestas trazem de benefício, né, de bens, serviços, o que traz os oceanos, o que as terras agrícolas cultivadas. Né? Não vou ficar também
depois vocês dão uma olhada aí com mais detalhes nos quadros. E, inclusive, isso, né, é uma lei já no estado de São Paulo, né, um decreto, que estabelece, né, que os serviços ecossistêmicos, né, como importantes na execução da política estadual das mudanças climáticas, né? E aí, esses serviços, inclusive, né, eles podem ser pagos, né? Como, por exemplo, assim, né, eu tenho um sítio. E aí, eu tenho até permissão legal, porque tem uma outra lei que eu tenho que falar aí, né, que é o Código Florestal, a Lei 12.658, agora esqueci. Mas é a lei do Código Florestal, que é 2012, né? Ela estabelece, né, que você tem que ter vegetação numa propriedade rural, de um tanto, né, da área, enfim. Mas eu posso, por exemplo, né, além do mínimo que a lei obriga, eu posso querer ter mais, né? Então, por exemplo, né, eu posso, a lei, né, exige que eu tenha 25%, mas tenho 50% de mata preservada no meu sítio. E aí, eu posso ter um incentivo fiscal e um pagamento, né, por esses serviços ambientais, porque eu estou conservando a natureza a mais do que a lei me obriga. E isso seria um incentivo fiscal e também tem benefícios, né, para, né, a região, para uma série de fatores. Então, isso também é uma tendência que tem sido, né, utilizada, inclusive até na escala, né, municipal, com algumas cidades já tendo o que a gente chama de IPTU verde. Né? E aí tem essa figura, esse umas figuras que eu peguei de uma apresentação que foi feita num evento que é organizado pela FAPESP em 2014, mas até hoje estão lá, né, disponíveis, da professora Roseli Ferreira, que é uma professora de uma das universidades que eu falei, né, da Unicamp, da Campinas. E aí, né, podem baixá-la depois, né, quem quiser saber mais do que ela apresentou nessa palestra, mas achei muito interessante que ela dá uma resumida bacana, né. Algumas pessoas, né, inclusive na ciência, são contrárias, né, porque não basta, né, ah, eu não gosto do verde, ah, eu não gosto do amarelo, né, isso é um gosto pessoal, né. Então, hoje em dia, infelizmente, as redes sociais banalizaram um pouco, né, essa questão, né, de emitir opinião, né, porque você precisa, né, opinião para tudo, né, tem até uma música que fala, né, sobre isso aí, já mais antiga, né. Mas, então, não é uma questão, né, de ser contra porque eu não gosto, né? Então, até na ciência tem, né, críticas, né, a esse conceito, né, dos serviços ecossistêmicos, porque tem uma visão, né, de serventia, uma visão utilitária, uma visão exploratória da natureza, né? E tem, né, contra-argumentações, né, científicas e o que mostram, né, que essa abordagem, né, tem vantagens, né, para a natureza e para a humanidade, né? É que, infelizmente, a gente, né, acha que é a última bolacha, né, o biscoito, né, como diz o Rio, né, é o último, ia falar, fazer uma propaganda aqui, mas é o último bis, né, daquele pacote, o último biscoito, a última bolacha, né, do pacote, como humanidade, né, que a gente pode, né, ter o poder de influenciar, né? Mas é um livro engano, porque a gente se distancia da natureza, mas a gente faz parte dessa natureza e tem essa dependência, né, da natureza. Então a gente, né, pega um celular, ah, bateria, ah, minha bateria está vencendo, ah, minha bateria dura muito, né? O que acontece? De onde vem o lítio que faz a bateria, né? Vem da onde? Cai do céu, né? É um minério que é explorado, né? Está na natureza. Então é isso que a gente tem que ter, essa noção. Mas aí também não vamos entrar nessa polêmica de discutir aí, mas que é muito interessante perceber, né, as vantagens que tem, né? E não, tudo na vida tem, né? Pode ter vantagens e não vantagens, né? Então, né, focar nos benefícios e se tem, né, pontos negativos, trabalhar, né, com os pontos negativos. E ela comenta, né, toda essa questão aí nesse fluxograma. E uma ideia, né, que vem, né, desse projeto Millennium, que se foi se desenvolvendo, e hoje ela é uma iniciativa também na ONU, chamada Agenda 2030, e quando a gente fala 2030 parece que está longe, né, daqui a 9 anos. E ela, né, estabeleceu, né, 17 objetivos, né, ou metas,
do desenvolvimento sustentável, que também não vai dar para a gente ficar falando muito, né, sobre o desenvolvimento sustentável, mas é quando a gente vai ter a noção, né, de que as atividades produtivas da humanidade, elas podem continuar sendo desenvolvidas e elas são necessárias porque a gente, né, quer permanecer vivo, né? Então tem recursos, né? Quem espero que todos tenham, né, se alimentado, senão já tomado lanche ou jantado, né? Mas durante o dia a gente já comeu alguma coisa, vem da onde, né? As coisas que a gente, né, come. Então a gente precisa, né, ter um enfrentamento e mudar, né, os modelos de desenvolvimento para que essas ações de exploração desses recursos naturais sejam mais sustentáveis, né? Não esgote o solo, não esgote a água para irrigar, enfim, né? E é muito interessante, né? Porque essa agenda ela preconiza que a gente não está desassociado da natureza, né? Então tem objetivos que são muito, né, direcionados à interação com a natureza e à própria sociedade, como saúde e bem-estar, como fome zero e agricultura sustentável, como educação de qualidade, igualdade de gênero, né? Consumo e produção responsáveis, paz, justiça em instituições eficazes, vida terrestre, vida na água, e cidades e comunidades sustentáveis, né? Por exemplo. Então, não vou ler todos também, né? Mas em cada um dos objetivos tem a explicação, tem, né, o subobjetivo, né, submetas. Aí também uma questão, né, que fala, né, um razoável aí mais jurídico que eu encontrei nesse site no começo do ano, que fala dessa questão dos serviços, né, dos pagamentos, né? Aqui também, né, tem essa publicação do município de São Paulo, né, que fala, né, dentro desse plano de conservação e recuperação de áreas prestadoras de serviços ambientais, né? E tem essa publicação que está em inglês, né, mas quem aí dominar, ou pelo menos, né, tem as ilustrações lá. Aliás, eu, cá entre nós, né, que não me escute, né, mas a língua oficial da ciência podia ser o português, né, o espanhol, né, mas é o inglês, né, eu gosto dessa língua, mas enfim. Então, a gente tem serviços ecológicos e urbanos nas cidades, né, serviços ecológicos ambientais, né, ou ecossistêmicos nas cidades, chamados urbanos, temos, né? Então, esse quadro, né, ele mostra, né, está em espanhol, mas é mais próximo, né, da gente entender, né, as árvores urbanas, né, a urbanização urbana, os parques, né, e as áreas verdes e áreas de gramados, as florestas, né, urbanas, os terrenos, né, de cultivo, as zonas úmidas, né, de brejo, assim, planícies inundáveis, cursos, né, da água e os lagos e os mares, né? E aí, né, como cada um deles, né, pode atuar na função, né, de filtragem, né, do ar, purificação do ar, regulação microclimática, redução do ruído, que é algo, né, que é muito importante também para a saúde, né, das pessoas que moram no ambiente urbano, é a poluição sonora. Que muitas vezes a gente não nem percebe muito, né? Mas, por exemplo, você está numa avenida cheia de carro, com movimento, com barulho e tudo. Aí, por exemplo, você entra no lugar e fecha a porta, que isola o som. Você, parece que você descansa, né? Você, nossa, agora eu fiquei mais tranquilo. Então, isso é muito importante, né, também. E é uma ação muito importante da vegetação, no abafamento, né, desse ruído, né? Na drenagem, né, da precipitação, da chuva, né, tratamento das águas, né, residuais e nos valores recreativos e culturais, né? Então isso é muito importante, né? Então essa abordagem, né, do serviço ecológico, ela também, né, é algo um pouco mais recente, né, mas é algo que poderia ser, né, adotado também na escala, né, das zonas urbanas, né, na paisagem urbana. E aqui tem um quadro, né, que mostra, né, as principais, né, funções, dos espaços, né, livres de construção e as áreas verdes, né? Vou deixar aqui, mas depois eu vou deixar uma referência que está em PDF, está em espanhol, né, mas que eu tirei esses quadros aí, que é muito interessante, né, que eu vou mostrar daqui a pouco.
E falar de algumas iniciativas para terminar, que minha marca era terminar às 9 horas, para deixar meia hora para vocês apresentarem. Estou chegando lá. Aí a gente tem uma iniciativa muito interessante de uma universidade lá dos Estados Unidos, que ela trabalha com uma mudança cultural, né? Rapidamente explicar, né? Os Estados Unidos da América foram, né, ocupados pelos britânicos, né? E na Inglaterra tem um estilo, né, de paisagismo que chama estilo inglês, né? E que ele se constitui basicamente, né, de grandes gramados e vegetação, né, e florestas, né, e bosques, assim, e grandes gramados, né, podem aí, né, pegar qualquer filme inglês de época. Tinha até uma série, né, esqueci o nome agora, que falava, né, de uma vida de uns aristocratas lá um castelo, que aí tinha os gramados, mostrava lá, enfim. É um estilo de paisagismo antigo aí. E aí é essa, né, sociedade que fez, né, a ocupação lá dos Estados Unidos, levou esse hábito cultural. Só que aí, né, foi se adaptando, e aí, os estadunidenses, né, os estadunidenses têm as suas residências, né, um lote, até uma casa grande, um terreno grande, e aí ele tem esse valor cultural de ter o gramado, né, de ter só gramado e ter, né, a coisa limpa e tal. E por que eu estou falando tudo isso? Para explicar que esse, né, projeto, ele procura quebrar esse hábito cultural. Por quê? Porque esse hábito cultural não permite uma grande biodiversidade. Então, eles têm um projeto, né, junto à sociedade, para mudar esse hábito cultural. Por quê? Ele tem uma baixíssima biodiversidade, porque ele usa, né, muitas vezes espécies exóticas, e porque ele exige, né, uma manutenção grande, e porque muitas vezes ele precisa ser irrigado, né, com água, né, porque se não tiver uma irrigação adequada, vai secar e vai ficar seco, vai ficar feio, né? E a manutenção, que tem um dispêndio de energia, né? Então tem essa charge aí mostrando, né? Então aqui o vizinho dessa pessoa, né, ele adotou, né, essa prática, então está usando, né, outras espécies, né, rasteiras, está usando espécies adaptadas, né, ao clima, que aí não precisa irrigar tanto, né? Então isso, e por que isso? Porque essa mudança cultural, além de, né, trazer mais biodiversidade, ou seja, coloca plantas e fauna associada a essas plantas, né, vai ter mais espécies de animais, você tem os ganhos, né, de microclima, você tem uma série, né, de outros ganhos, também até econômicos, né, que não precisa de adubação, não vai precisar de adubação, não vai gastar energia, enfim, né? Então aqui, né, um lugar que não tinha ainda adotado, né, essa ideia, é que um lugar, né, que já tinha adotado, né, ou esse aqui que era tudo um gramadão, né, e agora, né, e até na parte estética, né, fica até mais interessante, mais atrativo, né, visualmente, né, enfim. Internacionalmente, a gente tem uma rede, né, chamada UBIO, que trabalha, né, com essa valorização da biodiversidade nas cidades, né? Eu já, esse evento, já participei de dois eventos dessa rede aí. E o primeiro que eu fui foi nesse aí que eu falei na Índia, né? E eles fazem, né, essas conferências aí. E a 2020, né, foi mudada para ocorrer por causa da pandemia, né, agora em dezembro deste ano. Então tem essa rede bem interessante. Tem, não sei por que até hoje eu não descobri por que que essa área não está lá no Programa das Nações Unidas para o Meio Ambiente, e sim está na FAO, está na Organização para a Alimentação, né, e Agricultura. Mas o fato é que tem, né, essa seccional que trabalha com essa questão da floresta, né, urbana e periurbana, e também, né, trabalha com essa ideia de incentivo, né, da biodiversidade, das florestas urbanas, e organizou. Em 2018, eu tive até um aluno que foi lá participar, lá na Itália, esse primeiro fórum, né, global, sobre florestas urbanas, né, que foi realizado na Itália. E tem essa rede internacional que reúne organizações que trabalham, né, de pesquisa, e que trabalham com essa questão das florestas urbanas. O próprio Departamento de Agricultura, né, dos Estados Unidos, né, como exemplo,
tem, né, o seu serviço florestal e tem o um programa, né, que trabalha com as florestas urbanas. Tem essa outra universidade dos Estados Unidos que, né, trabalha, incentiva e pesquisa as florestas urbanas. Tem esse de Conservation Fund que tem, né, essa preocupação, que é muito interessante, porque alguns, né, urbanistas e gestores, né, das cidades têm desenvolvido, né, essa ideia de que a gente tem que criar uma infraestrutura ecológica, uma infraestrutura verde, como a gente tem uma infraestrutura de abastecimento, uma infraestrutura de água, né, e coleta de esgoto, uma infraestrutura de transporte coletivo, uma infraestrutura de saúde, uma infraestrutura de distribuição de escolas. A gente deveria, né, ter uma distribuição dessa infraestrutura também. E aí a gente incluiria, né, as áreas verdes urbanas, incluiria as unidades de conservação, tudo que existe, né, no, na, nas cidades, né, no, na zona urbana. A arborização urbana, né, então isso é distribuída igualitariamente e atendendo toda a população, né? Porque a gente também tem um índice que eu tenho que falar aqui, né, que se chama desigualdade ambiental, que justamente trabalha, né, com essa distribuição heterogênea, né, e injusta desse tipo de serviço, né, ecológico ecossistêmico, né? Tem esse artigo que fala, né, justamente que a saída, né, é justamente a gente, né, para manter a biodiversidade, criar essa infraestrutura verde. Tem esse que está em espanhol também, que é um artigo, né, que fala também dessas funções ecológicas, né, do urbano, quem quiser se aprofundar e interessar. E esse é o livro que eu falei, daqueles quadros, né, que eu comentei. É bem interessante, né, estar disponível ainda, né, no governo regional, né, da Galícia, né, Espanha divide em províncias, né, comunidades autônomas, né. E aí a Galícia, que na verdade fica ali ao norte de Portugal, né, aquele trechinho ali da Península Ibérica, e aí tem essa. Ah, não, não é na Galícia, desculpa, é Andaluzia. Não, Andaluzia. Andaluzia é no sul, né? Desculpa aí, falei errado. Estava pensando na Galícia, mas não é na Galícia, é Andaluzia. Aquele exemplo é da Galícia, né, que está aí nessa publicação. E é de graça, né? Está lá no Google. Tem também esse site que trabalha, né, tem uma publicação, né, já antiga, que está sendo um projeto, né, de atualizar o Atlas Ambiental, né, do município de São Paulo. Tem esse último inventário, né, da fauna silvestre, né, que faz parte, né, da biodiversidade. Aquela outra referência que eu falei é só da biodiversidade. Esse aqui é só da fauna, né, e foi atualizado já há vários anos, né, tem sido feitas atualizações sobre as espécies animais, né, que existem no município de São Paulo. Tem essa reportagem, né, que falava aí de 2017, né, dessas pesquisas, né, sobre fauna aí do de São Paulo, né. E eu trouxe como exemplo, né, um projeto que eu desenvolvo com as minhas alunas todo ano, na disciplina que eu ministro as turmas, né, que são da minha responsabilidade da disciplina de biogeografia. E aí eu até escrevi, né, compilei os dados aí até o ano passado, né, que eu comecei agora, né, quarta-feira, né, a disciplina de 2021, né. E aí os alunos, né, eles escolhem, como eu fiz a proposta, né, a vocês, de fazer um levantamento, né, durante o semestre, né, então tem mais tempo, a observar, né, as plantas e os animais, né. Lembro que eu já tinha mostrado essa foto aqui, né. Então essa é uma espécie, provavelmente, né, de uma espécie, um indivíduo da espécie do gênero Ficus, né. E tem na juventude, né, digamos assim, na fase juvenil da planta, um hábito epífito, né. Então aqui não tem nada, não tem sol, não tem nada, é o topo de um poste, né. Mas acabou criando um microclima, caiu uma sementinha lá, por algum motivo do vento, ou cocô de passarinho, e ela germinou e está se desenvolvendo, né. Enfim, então é isso que é uma epífita. Por isso que é uma prova, né, viva, digamos assim, né, cabal, que as epífitas não são parasitas. Porque se ela precisasse, né, parasitar outros, é parasita, é isso, né? É um ser vivo que suga, né, tira nutrientes de outro ser vivo, né? Então, se as epífitas fossem parasitas, elas não cresceriam em cima de poste, em cima de fio, né, em cima de muro, né, porque são, né, suportes, né, que não vão suportar a vida, né, são
abióticos, né? Então eu tenho que parasitar lá. Então isso, aproveitando aí, fazendo esse fecho. Aí deixa eu falar rápido, né? Então já mais quase 600, né, estudantes já participaram e já foram levantadas 260 espécies, né, por esses estudos, né, ao longo desses anos, distribuídas em 126 famílias, né? Isso sem contar outras áreas que também foram, né, estudadas por outros estudantes, porque eu só compilei os dados da região metropolitana, ou seja, dos 39 municípios, né? E aí é uma, né, distribuição ao acaso, né? E aí 29% das espécies exóticas e 71% são brasileiras, algumas endêmicas, né, da Mata Atlântica, mas enfim, são, né, de São Paulo. E tem maior número de espécies de quem? De aves, né? Então aí é, assim, 111 são espécies de aves, seguido aí, né, 86 espécies de insetos e muitas, né, também a gente não consegue chegar a uma identificação, e aí outros grupos, né, de animais. E anualmente, né, a gente continua tendo uma tendência, né, de encontrar cada vez mais espécies, né, novas nesse levantamento, né, que a gente encontrou espécies que nunca tinham sido encontradas. Até hoje em dia, nesses últimos levantamentos, já tem aparecido espécies que antes a gente tinha encontrado, como uma espécie que inclusive é uma espécie exótica, né, que é um cara chamado caramujo africano. Aqui está o um mapeamento, né? Então cada bola, cada cor na bolinha aí significa as áreas estudadas, né? Alguns anos, né, tem repetição de área, mas não quer dizer que não tenha, né, um estudante pode ter encontrado outras espécies que nos anos anteriores não foram visualizadas. Aí depende daquela, né, treinamento, né, capacidade de observar. Bom, do que eu queria apresentar para vocês, deixar aqui meu muito obrigado pela presença de todas e todos no curso. E vou parar aqui de compartilhar a tela. Ah, antes de falar disso, né, tem meu e-mail aqui, que acho que vocês já têm, né, mas continuo aqui reforçando. E alguma dúvida, algum problema, podem me escrever. E aí abro a palavra, o microfone e as câmeras para vocês, né? Alguém quer apresentar alguma coisa, discutir sobre essa prática aí? Obrigado, eu agradeço. Alguém está sem vergonha? Professora sem vergonha. Mas é um treino isso, né? A gente perde. Eu não fico mais nervoso, né, de falar. Agora eu não estou em público, não, mas estou falando com vocês, que eu não conheço, né? Mas Oi, eu não fico boa noite. nervoso. Eu gostaria de compartilhar. Beleza, por favor. Quem quiser ir compartilhando, só um pouquinho. Aí levanta, tem uma ferramenta aqui, tem uma mãozinha assim, tá vendo? Aliás, ela tá assim. E aí vocês clicam aí e quer levantar a mão. Aí já abre uma fila, tá bom? Então, por favor, Gislene, Tá, primeira aí. então, não, eu gostaria de comentar que, bom, eu sou professora de geografia de uma escola pública e a escola é bem arborizada, então eu comecei há alguns anos a desenvolver projeto de horta e Só começamos me a observar. fala onde é. É em Laranjal Paulista. Ah, no estado de São Paulo. Isso. Isso, obrigado, pessoal, saber que a gente está interestadual. Obrigado. E aí nós começamos a observar as aves, né, que tinha um tronco com pica-pau, vinha ali o sabiá barranco pegar o nosso barro. E aí eu tive a oportunidade de fazer alguns cursos de fotografia e hoje eu faço os registros, né? E esses registros nós colocamos lá na Yuki Aves, que é um site de ciência colaborativa. E eu já tenho algumas espécies lá registradas e faço, é bem legal, porque eu faço, muitas vezes eu faço, agora com a pandemia não, né? Mas eu faço muito na escola com a presença dos alunos. Levo minha máquina, o binóculo e a gente faz ali com os alunos. Nossa, que legal, que bacana, Gisele, que legal, muito bem, muito bem. Bem bacana, hein? Eu coloquei aí, no chat, a minha página no Instagram. Aí, se alguém quiser dar uma olhada. Ah, depois eu vou olhar, muito bacana, muito legal. E essa questão da ciência cidadã, muito bacana isso. Eu, inclusive, né, faço esse estudo, né, com as alunas e com os alunos. Mas a Patrícia, né, a doutora Patrícia, que é professora da rede pública do município de São Paulo, ela me tem acompanhado, né, nesse projeto, e a gente está escrevendo um projeto para submeter à FAPESP, porque a gente quer criar um aplicativo
que né, ele compile todos esses bancos de dados que a gente tem, e aí a gente vai, né, aplicar, né, fazer os testes, né, com a minha turma, né, que é de nível universitário, e ela no ensino médio. E então, quem sabe no futuro, daí, lógico, né, ser um aplicativo gratuito. Então, aí a gente quer, né, se dê certo, porque tem né, Isso. uma possibilidade de a FAPESP Unir as aprovar. informações. E aí você, né, Formar um ter essa banco de ferramenta, dados, né? porque aí você pode ter um banco de dados, a intenção nossa é essa, né, que é específico daquele município, né? Então, facilita, né, a aluna e o aluno na identificação, né, e porque já é um repertório, digamos assim, né, um banco de dados que já tem espécie lá. Então, muito legal. Vamos depois entrar em contato com você também, né, de Tá entrar nesse joia. projeto aí, se você tiver Legal. interesse, né, de fazer uns testes aí com seus alunos e alunos. Legal. Obrigada. Obrigado, Juliana. Depois eu vou aqui guardar. Inclusive, nem parei de gravar, porque eu acho importante isso também ficar, né, registrado. Obrigado, então, Gislene. Por favor, a próxima é a Mônica, que levantou a mãozinha aqui. Obrigado. Por favor, Mônica. Tá me ouvindo? Seu som tá fechado, Mônica. Sim, abri. Ah, viu? Não, eu tinha duas imagens de plantas ruderais aqui perto, eu tirei, mas aí não tenho como te mandar. Mas a gente encontra bastante, né? E muitas são tipo de samambaia, né? Então, era o que eu pesquisei assim de hoje. Um muro, sabe? Deixa eu ver se eu consigo pôr nessa câmera aqui, só por para mostrar, né? Como que tem tantas. Olha, exemplo, né? Esse muro. Ah, que legal, que bacana. Então, eu vejo muitas dessa espécie, né? Como planta ruderal. Sim. Que me parece um tipo de samambaia. Aí pelo que eu vi, não deu para identificar, mas parece. Muito obrigado, Mônica. Ah, obrigada a você, foi minha pequena contribuição. Legal. É importante porque você mostra, né? Isso que a gente tem. A possibilidade, né, de crescimento de plantas em locais, né, como aquela bactéria que eu falei lá, locais que a gente acha que não vai crescer nada, né? Então, né, no caso do ambiente urbano, né, no caso de samambaia, a samambaia não tem semente, né? Então ela tem um esporo, né, um pozinho, e aí quando as sementes, né, esses esporos, eles caem em algum local que tem um microclima adequado, né? Então tem umidade, tem insolação, tem temperatura, acaba, né, se desenvolvendo a planta e ela acaba, né, tendo o desenvolvimento, né? No caso dessas construções, algumas espécies elas têm, né, no caso da samambaia não, porque a raiz é muito fininha, mas no caso de algumas espécies, como espécies de figueiras, aí as raízes podem causar alguns danos na construção, né? Então, mas isso demonstra, né, que o ambiente urbano, apesar de, né, ser inóspito, né, no primeiro momento, mas ele tem essas oportunidades. E as plantas ruderais são muito importantes porque elas são, no que na, no, fazendo analogia, né, ao ecossistema natural, a gente chama de espécies pioneiras, né? Então, na natureza, existe um mecanismo, né, de que a própria natureza se cura, né? Então, todo o ecossistema tem um negócio que chama poder de resiliência. Então, tem um impacto, né? Por exemplo, pegou um fogo, né? Pode ser de causa natural, cai um raio lá, pega um fogo, né? Então, aquela vegetação que estava lá já estabelecida vai queimar. Então, tem um mecanismo que a gente chama de sucessão secundária. Então, quem aparece primeiro? Já dá o nome, né? Espécies pioneiras. Então, elas vão se desenvolver. O que que elas fazem, né? Elas aí começam a se desenvolver, elas vão, né, crescer uma biomassa que vai depois apodrecer e elas fazem a ciclagem de nutrientes. E vão formando um microclima, que cai outras sementes, e aí vão, e aí por isso que chama sucessão ecológica. Vem as pioneiras, né, a gente chama de tardias, depois as espécies que são do clímax daquele ecossistema. Então, no caso do ecossistema urbano, né, quando a gente tem, por exemplo, né,
um terreno baldio, né? Que foi lá abandonado, uma construção que não deu certo, ficou abandonado. Então, essas plantas ruderais, no ambiente urbano, funcionam com as pioneiras. Então, se, né, forem mantidas, né, não forem arrancadas lá, elas vão começar a agir como as espécies pioneiras no ecossistema natural. E aí vão dar condições para que quando, né, por exemplo, cair uma semente lá, por exemplo, da sibipiruna, aí a sibipiruna vai crescer lá e por um tempo vai ter uma árvore, né, e não só samambaias, né? Então, isso que é legal que você se trouxe. Muito obrigado. Ah, obrigada pela aula. Imagina. Essa agora. Muito obrigada, gostei. Beleza, obrigado, obrigado. As resistentes. Isso aí, obrigado. Fechei meu microfone de falar seu nome. Carolina, por favor, próxima que levantar. Obrigada. Obrigado. Eu queria agradecer, professor, pela aula, muito rico, assim. E aí eu queria compartilhar também uma experiência que eu tive em 2016, com 16 anos. Eu criei um manual técnico de arborização urbana para minha cidade. Eu sou aqui de Tatuí, para quem não conhece, é a cidade da música. E hoje, quando eu, né, fazendo geografia, a gente observa como que é o uso das nossas cidades, né? E como que a verticalização delas prejudica muito a questão ambiental, enfim, e até da nossa saúde também. E então isso foi muito importante para mim, como contribuir, assim, como que a gente usa a nossa ciência e o nosso conhecimento a favor de mudanças sociais, por exemplo, né? Então eu fiquei muito legal, assim, de assistir essa aula, porque eu relembrei muito dessa época em que eu estudava bastante esse assunto. E aí eu gostaria de compartilhar mesmo, assim. Fiquei muito feliz com essa aula. Obrigada. Legal, obrigado, Carolina. É muito, muito bacana o que você falou, que já mostra, né, que você já observava, né, a vegetação e já começava a entender, né, a importância da vegetação urbana. Né? Então, muito legal essa sua atuação aí na arborização urbana. É, Tatuí fica numa cidade interior do estado de São Paulo e é a cidade da música, tem um conservatório, né, muito importante e renomado. O meu irmão, né, tem um irmão mais velho, que ele estudou. Ele hoje não é mais músico, mas ele foi uma época músico profissional e ele estudou, né, clarineta aí em Tatuí. E a Islene escreveu aqui que ela estudou em Tatuí. Que legal, a geografia lá. Bacana. E a Cristina está comentando aqui que fará um projeto com o governo da França sobre o décimo do Senado. Nossa, que bacana. Cristina, que cidade que é que você mora? Nós estamos aqui em Belo Horizonte. É um projeto, acho que é Ecolab que chama, que é para pensarmos na ODS dos oceanos e microplásticos, né? Na uma das aulas, o senhor chegou a mencionar sobre o microplástico. E esse é um projeto bem grande. São algumas escolas de BH que farão parte desse projeto. Nossa, que bacana, que legal, muito bacana, muito Eu queria legal. agradecer pelo curso. Fiquei muito feliz, muito satisfeita. Foi um grande aprendizado. Ah, muito obrigado. Eu que agradeço a oportunidade de a gente se conhecer e trocarmos aqui essas experiências, né? Muito obrigado, Cristina. O Ronaldo está escrevendo aqui do Ecofalante. Muito legal. Muito obrigado pela dica. E é não, a mostra Ecofalante já está na décima edição, né? É, a mostra Ecofalante de cinema já está na décima edição e é muito bacana, muito legal. A gente tem, né, várias iniciativas aí. Uma vez eu fui num júri de um edital de um banco aí, que era de documentários ambientais também. Então, essas iniciativas são muito legais, porque é uma linguagem, né, que a gente pode, né, acessar o maior número de pessoas para justamente, né, trabalhar com isso que a Cristina falou, né, de implementar as ações desse desenvolvimento sustentável. Então, obrigado pela dica aí, Ronaldo. Por favor. Vamos lá assistir. A Kátia falou que tem sambaquis por lá. Por lá onde? Que agora eu perdi aqui. Kátia, você da onde? Pode escrever se não tiver condição de falar. Tá
Ah, legal. E onde tem sambaquis? Vocês sabem o que é sambaquis? Ah, Itatuí. Ah, agora que eu fiz a ligação. Ah, legal. Não sabia, não. Que bacana. Conta aí pra gente o que são sambaquis, para quem não conhece. Você sabe? Eu não conheço sambaquis. Oi, sambaquis Oi. é na. Oi, consegui ligar o microfone. Beleza. É, na área de geoarqueologia, né? Então, é trabalhado, pelo menos na época em que eu estudei, há milhões de anos atrás, né? Então, nós visitamos sambaquis em Tatuí, que são restos, né, de antepassados, sejam de pessoas indígenas, de comunidades indígenas que viveram aqui no nosso território. Há milhões e milhões de anos. Então, conchas, ornamentos. Então, é patrimônio arqueológico mesmo. Como não tem só em Tatuí, né? Tem em outras regiões do Brasil também. Então, seria, em linhas gerais, bem, sendo bem genérica, seria isso. Acredito eu, né, professor? Legal, não, muito obrigado. E, bom, mas nesse negócio de ir com a idade para trás, eu ganho, hein? Sou do século passado Ah, eu acho que não, hein? Sou mais, hein? Sou da década de 90, hein? Ah, isso da faculdade. também. Então, sou geração Não, eu também. antiga. Eu também. Já estou batendo meio século já, professor. Não, eu também. E é isso que você falou, né? Então, o sambaquis, muito obrigado por essa, né, lembrança aí sua, que é muito importante, porque eles são justamente, né, os registros, né, arqueológicos de sociedades humanas, né, de etnias que, inclusive, né, podem até já não existirem mais, e que reuniam, né, seus resíduos em um determinado local. E aí, né, esse depósito, né, tinha exatamente isso que a Kátia falou, né? Então tem, né, pode ter, né, restos de pessoas, de animais, conchas, né, plantas, né, só que as plantas vão se deteriorar mais, mas podem ter o que a gente chama dos pólens, né? Então tem aquele estudo de palinologia, que é o estudo dos pólens, e que estuda, né, a presença de pólens nesses tipos de sedimentos, né? E aí os sambaquis, né, formam montanhas, né? Então tem sambaquis em várias localidades, né? E aí, por intermédio, né, desse estudo, né, que a Kátia falou, arqueológico, você descobre, inclusive, né, os hábitos alimentares, descobre, né, as espécies que essa população humana utilizava de alimentação e descobre, né, descobre alguma informação da biodiversidade, que pode também não existir mais, mas que existia naquela época, porque podem ter espécies que podem ter sido extintas, terem sido extintas naquela localidade, né? E aí você, né, descobre, né, espécies que existiam lá. Então, né, e demonstra, né, a ligação entre, né, essa sociedade humana e a biodiversidade que existia lá. E, no caso dessas sociedades humanas, elas tinham, né, um desenvolvimento tecnológico que né, fazia, né, a exploração do recurso natural na base do desenvolvimento sustentável, né? Então, não se esgotava. Então, isso é muito, muito interessante. É bem legal. Muito, muito bacana isso aí. Ah, a Kátia está escrevendo mais aí. Mas obrigado pela sua contribuição. E que, né, esse estudo faz revela, né, um passado muito importante. Ai, professor, se eu tinha perguntado o que que eu faço da vida, né? Então, sou professora coordenadora do Núcleo Pedagógico da Leste 1, da capital aqui de São Paulo também. Ah, que Professora legal. também, né? Como colegas aqui. Bacana. Então, estou no curso para reciclar, porque faz bastante tempo que eu saí da universidade, apesar de a gente ter que se reciclar a todo momento, né? Porque a gente dá formação para os professores, auxilia também. Então, também agradeço a oportunidade dessa reciclagem, né? Porque faz muitos anos que eu vi a disciplina, apesar de termos que trabalhar com esse conteúdo no meio, né? Dentro da nossa matéria, e também por ser um foco interdisciplinar, que envolve outras disciplinas também, né? As ciências, ou a biologia,
outras, a geologia, a geomorfologia, né? Então, eu agradeço aí pela oportunidade do curso e agradeço realmente e também essa oportunidade, né? Porque é tão difícil, às vezes, para os professores, principalmente público, né, da área pública, ter a oportunidade de ter acesso, né? Eu ainda estou tendo essa oportunidade porque estou como professora coordenadora. Mas aquele pessoal que está na linha de frente, que tem que trabalhar uma jornada pesada em vários momentos, né? Fica difícil para o pessoal se reciclar. Então, a gente serve como ponte para esse pessoal que está na linha de frente mesmo, para ajudar, né? Sempre para ajudar. Então, muito obrigada e desculpe aí pela minha fala demorada. Não, imagina, muito obrigado. E é muito importante. Infelizmente, o Departamento de Geografia perdeu uma grande geógrafa, que era a professora Elisa Miranda, e ela, durante mais de 10 anos, ela organizou um curso, né, de atualização para professores e professores da rede pública da área de geografia. E aí eu tive vontade, de alguns anos, de dar uma aula, né, correr aos sábados, porque justamente é essa questão que você falou, né? Há uma carga horária, muitas vezes, que impede isso, né? E uma das razões de eu ter marcado de noite foi justamente isso, né? Para também dar acesso, né, no horário alternativo aí, quem tivesse interesse em falar. Muito obrigado, Catiana. E o Sem, levantou a mão, por favor, pode falar. Boa noite, professor. Também queria agradecer ao senhor, né, pelo curso. Eu gostei muito. Eu sou formada em biologia e, pelo momento, não estou atuando no, na minha área, né? Mas eu decidi fazer o curso porque eu gosto muito desse tema. Gosto muito das plantas, dos animais e sou bem ligada assim. Com plantar árvores, cuidar, né, dos bichinhos. Aí, sempre gostei muito da geografia também. E é só agradecer ao senhor, né, pelo tempo, né, e pelo carinho que você mostrou, né, durante este tempo. É um prazer em conhecê-lo. Obrigado, obrigado. Imagina, eu que agradeço. E que bom, isso é importante, viu, o que você falou, que a gente, né, tem uma oportunidade, né, de agir na sociedade como um cidadão, como cidadã, e mudar, né, algumas coisas que a gente percebe que necessitam ser mudadas, né, e não Exatamente. e no benefício coletivo, né? É. Isso é. Obrigado, isso, eu que agradeço a presença aí. Tchau, boa noite a todos aí. Obrigada mais uma Tá. vez. Boa noite, então. É, alguém quer falar mais alguma coisa? Senão, então, também a gente encerra a noite, encerra o curso, né? Felizmente, no presencial, a gente podia, né, sair da sala de aula, comer uma pizza e confraternizar, mas, de toda forma, né, a gente precisa cuidar, né, em primeiro lugar da saúde, então, por isso que a gente não está, né, com essa disponibilidade. Mas, né, espero que mesmo assim, com essas limitações do remoto, vocês tenham, né, aproveitado um pouco aí o que a gente tratou do tema e também, né, me coloco à disposição, né, dentro da possibilidade de tirar, né, dúvidas quaisquer que sejam, aí depois que vocês estejam aí, né, lendo, relendo, revendo, né, os slides, né? E em breve colocarei lá no nosso blog, biogeografiausp.wordpress.com. Pois não, Kátia, levanta a mão, Então, fala. professor, só pedindo por gentileza, o senhor falou sobre o projeto que o senhor tem com uma professora também, né? E então, quando vocês tiverem elaborado, se puder enviar um e-mail, não só para mim, né? Mas para quem, o senhor deve ter o um e-mail de todos aqui do grupo também, Sim. né? Então, repassar também, né? Porque Oh. aí a gente age como formadores e a gente passa para os outros também, então a informação ela vai sendo repassada, né? Sim, Qualquer, então agradeço se fizer isso, com né? Porque às vezes a certeza. gente Sim. não tem oportunidade de estar ali no meio acadêmico o tempo todo e às vezes tem dificuldade de acesso à informação mesmo, né? Lógico, não, com Então, certeza, com tá, muito certeza. obrigada, só isso.
Imagina que agradeço o interesse e assim vai demorar um pouquinho ainda que a gente está escrevendo, aí tem aquele período lá de análise e a gente vai desenvolver, né? Mas eu estou querendo, né, que isso dê certo, né? Vamos ver se eles aprovam. Mas obrigado pelo interesse e tenho já registrado o e-mail de todos e de todos. Muito obrigado. Eu agradeço todo mundo que está agradecendo aí. Muito obrigado. Muito obrigado. Eu que agradeço. Isso aí. Então, a gente se despede aqui e até, né, outro momento. E também espero que vocês continuem seguindo o blog, né, não só depois do curso. Sempre eu coloco, né, algumas coisas lá e tá interessante também de vez em quando dar uma olhada. Tá certo? Muito obrigado, então. Boa noite, então, Bárbara, Bruna, Carla, Cláudio, Gabriele, Gislene, Hugo, Jorge, Kátia, Lucas, Mônica, Monique, Patrícia, Roberto, Ronaldo, Sidney, Tiago, Victor, Vitória e Hussein. Até uma próxima oportunidade e a gente se encontra aí, como eu brinco lá com as alunas e com os alunos, né? No, nos corredores do departamento ou nos corredores da vida. Então a gente se encontra por aí e fico à disposição. Então, cuide-se, fique bem, né? Cuide da saúde da família de vocês, das amigas e dos amigos. Fiquem bem. Tchau, tchau. Até mais. Boa noite. Valeu. Tchau, tudo de bom. Tchau, tchau. Cuide.